conheça o aspirador PET. O kit de higiene e aspirador para animais de estimação, que contém um aspirador, tosquiador e lixador de unhas, máquina de cortar, ferramenta para remoção e escovação de pelos e muito mais. Primeiro eu comecei dando um banho para a linha, sequei com a toalha para tirar o excesso da água e depois finalizei secando com o secador. Agora é hora de usar o aspirador PET para remover todos os pelos mortos que ficam no pet depois do banho. E escolhi a escova de limpeza para remover todos os pelos. Depois eu cortei os pelinhos que ficam nos cóccixes para ela não escorregar com o tosquiador, serrei as unhas dela e ela não gosta muito dessa parte. E depois com a escova eu me limpei e limpei todo o local onde caíram os pelinhos quando sequei ela com o secador. E ela ficou limpinha, pronta para sujar de novo.